Fala galera, mais um vídeo no ar. Já vai dando like, compartilha esse vídeo com seu amigo que agora vai começar a sexta rodada do Marble Champs. Já tem lojinha, vai lá, tem um link na descrição. Já adquira aí sua camisa com a sua equipe favorita. Tô aqui com a Maria Zélia. Diga aí, Maria Zélia, que hoje é tênis, né, Maria Zélia? É isso aí, galera de casa, Rizebol. Sim, hoje é tênis. Vamos ver como que as equipes vão se comportar nesse esporte. E se a sua equipe tá na frente, coloca aí hashtag o nome da equipe pra gente saber pra quem que vocês estão torcendo. E um beijo pra todos que estão online agora, ao vivo com a gente. É isso aí, tá aqui agora. Steel Brothers liderando com 56 pontos, Vike 53 pontos, Flush 52, Genetos 52 pontos. Então, vai lá nas redes sociais também, Futebol Camaneutes, e lá na fanpage, deixa seus pitacos lá, tem o Reddit lá, que a gente posta várias coisas legais, e convido vocês para ir lá. Então, evento 6, rodada 6, tênis, vai ser muito legal, tem o grupo A aí. Grupo B, Grupo C, Grupo D, já vai identificando a sua equipe e os grupos. E aquela mesma regra, os dois melhores vão se classificando para a semifinal, final e quem sabe aí uma medalha de ouro, de prata e de bronze. Então para começar, Grupo A, Orange One, Fire Spiders, Speed Runners e Blue Jackets já começaram ali, já tem um funil ali e vem já... Orange One e Fire Spider primeiro ali, vem primeiro, o que que vai dar? Já pontuaram ali, 4 e 3, então esses dois aí tem que ser muito, tem que pontuar bem, porque eles já chegaram atrasados na pista e tem critério de desempate nos pontos. E Orange One e Fire Spider, Maria Zélia, zeraram a prova. Zeraram a prova ali os dois, e Orange One garante a vaga para... semifinal e Fire Spiders também, né, Marisa? Foi não, legal, né? É, não estavam concentrados, ainda bateu ali na travezinha ali da rede e fez ponto, né? Na Blue fita, Marisa, na fita da rede. É, na fita. É igual, que é tênis, né? Sim. E não tem trave. É fita da rede, igual no vôlei também, que tem fita da rede. Então, Orange One e Fire Spider vai pra semifinal A. Aí já coloca nos comentários a seleção que você está torcendo. A seleção, a equipe que você está torcendo. Coloca no chat ao vivo também aí. Compartilha aí, galera, com os amigos aí. Chama pro chat ao vivo, muito legal. Um abraço a todos aí. Um salve especial para vocês que estão no chat ao vivo. E vem ali, Shabba Chuckle, Lenos Rufus, Steel Brother, Flush. Quem será que vai para a semifinal? E ali, Shabba Chuckle e Steel Brother. Maria Zélia, empatou ali. Flush não conseguiu porque fez um tempo maior que os dois ali. Então, sabe, o Jack chegou primeiro no campo, que quando toca no campo ali, para o tempo, Mané Zé. Ah, então, entendi. É importante ser muito rápido na pista, porque se empatar lá embaixo, o critério de desempate é o tempo. É o tempo, isso. Então tem que chegar rápido ali na quadra. Daí, quem foi mais eficiente ali foi Steel Brothers e sabe, Jack, que foi para semifinal A. E galera, você que está no chat ao vivo, um grande salve para vocês aí, tá bom? E compartilha aí com seus amigos, muito legal esse vídeo tênis, né, Manazela? Inédito, né, Manazela? É inédito, muito legal, as equipes estão se saindo muito bem. E eu gostei desse critério de desempate do tempo, porque às vezes dá a mesma pontuação ali, fica difícil de decidir qual é o melhor. E o tempo é uma boa opção, né, muito é bom, é justo. E aí, tá? Grupo C, Arcanjo, Trojan, Onyx ou Vikings? Quem será que vai para a semifinal B aqui? Só vale uma vaga para a semifinal, ali duas vagas, empate, né? Deu empate, ó. Para a semifinal B, deu um empate ali entre Onyx e Trojans. Arcanjo já zerou. Olha lá, Onyx, Trojans já passaram aí para a semifinal B, né, Marizane? Arcanjo zerou, Vikings fez 2 pontos. E ali, ó... Onyx e Trojans? Trojans. 3 pontos. Passaram e Onyx também. 3 pontos. Vamos continuar o campeonato Vikes, aqui. Daí, ó, Vikes, fez 2 pontinhos ali. Fez 2 pontinhos. É sempre bom, né? Pontuar, porque como é uma liga, né? Os pontinhos sempre são válidos. É sempre importante pontuar, né, Maria Zélia? Porque uma liga tem 16 rodadas, né? A gente tá recém na sexta rodada, então tem 10 rodadas, né? Tudo pode acontecer. Agora, grupo D, Degenerators, Tatu Bola, Swift Blade, Snow Wolves. E teve bloqueio ali. Alguém passou, bateu na rede e voltou, Maria Zélia. Quem aí? Será? O que acontece nesse caso? Não me diga que foi Tatu Bola, Maria Zélia. Foi Tatu Bola.
Eu paro muito que eu quero descer, porque Tatu Bola tá... Foi Tatu Bola de novo, Maria Zélia. Foi. Tatu Bola não conseguiu. Meu Deus, o que que acontece com essa equipe, Maria não Zélia? Sei, vamos ver no replay com calma. Veio ali. Genetus passou. Ali. Olha lá, ó. Tatu Bola bateu. Se ela voltar, tá fora. Olha lá, ó. Bateu na rede e voltou. Não vale ponto. Pontuou ali, mas não vale porque tá fora, né? O tênis tem que passar pro campo adversário, né, Maria Zélia? É demais, né? Muita zica pra pouca equipe. Tatu Bola zero de novo nessa rodada. Meu aqui. Deus. O sexto evento do tênis aqui. Eu acho que Tatu Bola nem deve ter nem uma torcida, Rezebol. Tatu Bola. É difícil eu torcer. Eu confesso que é uma equipe do Brasil, né? Que é Tatu Bola. Eu tava torcendo pra Tatu Bola, eu confesso, mas tá difícil. Eu nunca torci pra Tatu Bola. Tem chance, mas tá difícil. Tem muita chance ainda. Tatu Bola, que como eu falei, tá no sexto, na sexta rodada, ainda tem 10 rodadas, então pode tudo. Pode acontecer. Para de torcer, Rezebol, pra Tatu Bola. Pode ser que dê sorte pra equipe se tu parar. Não deu para a Tatu Bola. Aí, ó, agora Swift Blade e The Dartons passaram aí para a semifinal B. Então, agora semifinal A. Vale vaga para a final. 2-2, Maria Zélia. Pode se classificar aqui para a final. Sim. E vamos ver aqui. Tem Seven Jackal, Oros Ones, Two Brothers e Fire Spiders. Quem será que vai para a final? Horizon vem primeiro. Salva Jaco também. E eles veio forte. Pontuaram já. Pontuaram. Esses dois aí tem que fazer mais agora de três. Deu ruim ali para Steel Brothers, Maria Zélia. Deu ruim ali Steel Brothers. Parece que Fire Spider deu um chega para lá, tirou Steel Brothers do jogo. Meu mesmo, Deus. Maria Zélia. Será que isso aí vale? Vale, Maria Zélia, porque é disputa na pista, né? Então... Aí, o Steel Brothers não conseguiu completar a prova. Teve um toque, quero ver com calma ali o toque que aconteceu entre Fire Spider e Steel Brothers. Mas deu aí, ó. Oros One fez 3 pontos. E Saba Jaco também veio ali na eficiência, fez 3 pontos também. Poxa, achei injusto, Rezebol. Porque... Bom, de qualquer forma, eles podiam fazer 4 pontos. Podiam se eles quisessem fazer 4 fazer pontos, eles podiam passar, né? Uma Mas, punição. Olha lá, Maria Zélia. Podia ter uma punição. Olha lá, bateu, não foi jogada limpa. É, porque quem chegou verdade. Primeiro ali não foi. Teve jeito. Não foi proposital, né? Não foi proposital. Foi o caminho das Fire Spider ali, bateu. Sim, e deu a sorte de ter chego um pouco antes e conseguiu continuar. É isso aí, é um risco de ter colisão na pista. A probabilidade é quase zero, mas pode acontecer e aconteceu. Não deu para Steel Brothers e Oros One vai para a final. Sabe, Jackal também vai para a final. Agora semifinal B2 também tem 2 vagas para a final. Vamos ver agora. Vai ser Onyx, Swift Blade, Janitors, Trojans. Coloca nos comentários, galera. Compartilha esse vídeo com seu amigo. Quem será que vai para a final? Vem ali, Trojans vem o primeiro, bateu no campo e já pontuou no 4. Trojans fez excelente jogada ali. Já... Não tem como sair mais Trojans. Não, agora não tem mais. Agora é aqueles dois ali, Rezebol. Já tá decidido. Não, tá decidido. Trojans e Onyx. Não tem como tirar mais deles. Não tem. Tá aí, ó. Trojans e Onyx. Não deu para The Janitors, que zerou. E Swift Blade fez 3 pontos, mas não teve jeito, que os dois foi muito eficiente. É, fizeram uma pontuação máxima, né? E chegaram nos tempos mais rápidos. Rápido, então não teve jeito. Foram muito eficientes. Garantiram rapidinho a vaga. Onyx e Trojans. Tá aí, definida a final. Trojans, Onyx. O outro foi qual mesmo, Maria Zélia? Sabe, Jaco e o outro não lembro que foi já para a final. Já vamos ver, né, Rezebol? Segura a emoção aí que já vai aparecer. Só um minutinho. A Rezebol já está lá na frente. Tá ali, ó. Sabe, Jaco e Oros One. Não tava lembrando dessa. Pronto, Oros One. Tá aí, ó. Os finalistas. Os que vão disputar a final. A grande final com as medalhas. A grande final. Segura na cadeira. Segura na mão do seu amigo aí do HR Pipocas, que agora é a final. Trojans, Onyx. Trojans veio na frente ali. Onyx já veio na sequência. E os dois são... Trojans está muito forte quem nesse campeonato. Quem vem na frente sempre tem mais vantagem. Ah, já deu o Trojans, Maria Zélia. Já deu os dois. Trojans já garante o ouro ali. Quem vem na frente sempre tem vantagem. Não adianta, porque se for pelo desempate de tempo, já era. Não teve mais tempo, não teve jeito. Olha lá, Trojans, parabéns! A equipe Trojans ganhou ouro aqui nessa sexta rodada. Muito bem, Onyx muito garante bem. Prata e Oros One garante o bronze ali, sabe? Já que ficou em quarto e não pegou medalha. Mas pegou uma ótima colocação aí. Ah, sim. Vai pontuar bem também no campeonato. É sempre importante ficar o máximo de
ali em cima, né, Marazana? É, fazer o máximo de pontuação, é isso mesmo. Que é uma liga. Uma liga, você tem que ter constância. Não adianta só ganhar no ouro, ouro, ouro e depois, né? Ah, sim. E depois não ganhar, não pontuar, né? É, você tem que ter constância. Às vezes mais vale ficar sempre ali em terceiro, quarto, do que ficar um... Quem assistiu o evento Quadrila... Foi um anterior esse aqui, né, Marazana? Isso mesmo. A Argentina fez isso. Não isso. Ganhava ouro, mas estava sempre lá entre os cinco primeiros, ganhando sempre. E aí sempre ganhou somando, o campeonato. Pontuando, isso. E aí quando vê no último, ninguém nem estava torcendo, nem esperou que a Argentina fosse ganhar e ganhou. É, exatamente. Tá aí! Parabéns para a Trojans! A primeira, primeiro ouro, né, Marazana? Primeiro ouro da... O legal é que tá sempre mudando, né, Marazana? É, ninguém tá repetindo o ouro, né? Tá sempre mudando. Tá todo mundo experimentando ali ela, pro parte mais de cima do... Exatamente. Pódio. Trojans fez 20 pontos nessa rodada, Horizons fez 17, Onyx 15, Savage Jaco fez 12 pontos nessa rodada. Agora vai aparecer o quadro geral de medalhas e pontos, que é o que interessa aí pra liga. Tá aí, ó. Trojans, Maria Zélia! Nossa, quanto! Tá Trojans, 71 pontos, porque já tem lá ouro e uma prata, Maria Zélia. Então, e Horizon também, ó. Tá empatadíssimo com tá pertinho, medalhas, tá né, pertinho. Com Horizon. É, tá mais perto de Steel Brothers, né? Exatamente. Só um diferença. Trojans ganha aqui esse campeonato e também pega a liderança da liga no campeonato aqui do Marble Champions 2021. Vale aquela taça ali, galera. Aquela taça ali que tá lá no espaço VIP. Tá aí o pódio. Trojans 71 pontos. Horizons tá com 65, ficou em segundo. E Onyx com 53 pontos. Tá em terceiro, não sei se tá em terceiro lá no quadro de medalha, mas não ficou tá em terceiro aqui nessa rodada. Isso. Galera, muito joinha nesse vídeo, se inscreva no canal, ficamos por aqui até a rodada 7. Até mais. Até mais, galera. Nos sigam lá no Instagram, Fubeca Mania. Beijo grande da Maria Zé.